Zezinho! Bom dia a todos que estão nos acompanhando no nosso canal e hoje vamos fazer aqui um videozinho mostrando como a gente faz muda de coco. Plantar o coco, né? O coqueiro aqui, Fernando, vai mostrar o coco como é que tá. O coqueiro já grande, nós vamos plantar um coco aqui no meio. E quando daqui a 2 anos e meio nós cortamos esse coqueiro aí e já tá o outro coco safejando aqui. O coco aqui é muito simples aqui. A gente não precisa fazer esse buracão quando o pessoal faz de 60 centímetros, 40 quadrados, não. Aqui você fez que cobre o pé de coco. Aqui, ó. Tem uma mudinha de coco. A raiz, algumas folhas douradas, mas ela se alimenta dessas partezinhas aqui, pequenininha. E aqui ainda tá germinando raiz. E aqui a gente coloca, a gente não coloca adubo por causa que no contato da raiz com o adubo pode ser que queimar o coqueiro. A gente coloca ele normal e depois a gente vem e a adubação por cima. Aqui, como é que a gente faz aqui? Nosso amigo Fernando vai. Aqui tá. Mostrar aí como é que tá as outras. Outro coqueiro que eu já plantei, esse coqueiro aí semana passada, começo da semana. Essa muda de coco aqui é porque esses coqueiros já tá ficando alto. Aí se não plantar o novo agora, você não vai conseguir mais tirar o coco e vai perder o tempo esperando sair. Pra depois plantar outro. O pé novo, né? Aí tem que fazer em. Fazer logo agora, que quando esse aqui tiver já botando, é o tempo de cortar esse grande aqui, ó. De coco aí, do coqueirinho aí. Nosso amigo Fernando aí, de volta no canalzinho aí, nunca mais gravei um vídeo. Olha eu! É. Eita, assim, pois é, aqui ó. Colocamos de novo. Pronto. Tá feito aqui, tá pegando esse alinhamento aqui e pegando esse alinhamento aqui, ó. No meio do coqueiro aí. Tá aí a roça de coco do Zezinho, ó. Tá aqui ação boa, e né? É assim mesmo, né? Vivo noivo. Vivo noivo.